Que lugar mais lindo! Estou encantada! É o meu sonho! Eu também, Cat, mal posso esperar para ver por dentro! Vamos logo procurar os brinquedos, Cat! Bora, Peppa! Cat, me belisca! Parece que eu estou sonhando! Eu também, Peppa! Quero levar todos para minha casa! Para mim, só esse unicórnio já estava bom! Amiga, é melhor a gente dar no pé antes que alguém encontre a gente aqui dentro. É verdade, Cat. Como é bom sair de férias, mas voltar para casa é ainda melhor. Ai, que saudade do meu quarto, da minha cama. Por que tem um monte de cobertor em cima da minha cama? Feliz Natal, Peppa! Vejo que você já encontrou o seu presente. Obrigada, papai. Eu amei muito. De nada, minha querida, você merece. Você foi uma boa aluna, uma boa filha, e o papai está muito orgulhoso. Obrigada, papai.